Oi, galera, meu nome é Jefferson, alguns me chamam de Jeromavi, alguns me chamam de Jeromavi, Mavi, sei lá, me chama como tu quiser. E hoje eu vim gravar um vídeo falando como eu conheci a minha melhor amiga Bruna. Gente, então, talvez a Bruna me mate quando vê que esse vídeo está na internet, talvez a Bruna me mate. Mas, porém, todavia, eu vou postar. Então, já vou abrir aqui o Facebook pra mostrar pra vocês as façanhas que essa guria fazia comigo. Bruna, tararara. Não vou falar o Facebook antigo dela, porque aí se não, achei! Então, antes de tudo, eu vou contar pra vocês como que eu conheci a Bruna, assim, sabe? Como que eu soube da existência dela. Eu tinha um melhor amigo, e esse meu melhor amigo, ele ia começar a namorar com ela. Sabe, coisa de criança, coisa de criança. Ah, coisinha de, ah, eu gosto da mesma coisa que tu, a gente gosta das mesmas coisas, vamos namorar. Ok, eles resolveram que eles iriam namorar. E eu, como sempre, fui uma pessoa muito invejosa. Alari, eu decidi que eu também ia gostar dessa menina que o meu melhor amigo gostava. A gente era tão ingênuo e criança que eu gostava dela, eu continuei sendo o melhor amigo dele e a gente ficava falando sobre ela na casa dele como se nada tivesse acontecendo. Os dois abobados falando, ai, eu amo ela. Ai, ela é incrível. Hoje em dia eu lembro disso, eu fico tipo assim, meu Deus, por que ele não meteu um soco na minha cara? Uma vez eu vi eles ficando lá na Rua do Max. Gente, minha primeira decepção amorosa. O meu coração dispara assim, ó, pum. Parecia que ia soltar pela boca, eu saí correndo, me atirei assim no meio da rua, fiz um drama, me atirei na frente, quase na frente de um carro, e me atirei assim em cima da calçada. Fiz o drama, a Globo perdendo. A Globo me perdeu assim, ó, eu nasci, a Globo já era pra ter me contratado. Como se não bastasse, fiz todo o drama na frente dele de me atirar assim na calçada. Me esfolei, mas não tava nem aí, porque o drama tava feito, canceriano é assim. Então, aí eu, sabe... Eu lembro que eu falava com ela e eu escutava Slipknot, botava música chorando assim. I don't never thought I forgot you. Avril Lavigne. Gente, quem nunca chorou escutando Avril Lavigne? Eu vou colocar aqui uns prints de algumas conversas que eu tinha com ela. Que esquecerei você, Bruna. Pelo visto, nunca vou te esquecer. Tu vai estar impregnada na minha vida. Não sei. Mas e se não namorássemos, fôssemos só amigos, você aceitaria ficar comigo uma única vez? Sem mentir. Olha, cara, eu não sei você, mas eu não trocaria uma amizade por ficar. Mas depois voltaríamos a ser amigos. Não existe mais gado que eu, não existe, tá pra nascer. É que eu não quero perder um amigo como você. Talvez. Mas fique muito triste, foi mal, não foi minha intenção te magoar. Mas foi bom pra mim perceber que vou ficar minha vida toda sofrendo. Pra eu começar a me preparar. E tentar esquecer de quem me ensinou a amar. E você me ensinou a amar, desistir, como lidar com essas coisas difíceis. Gente, ela me iludia super. Ela ficava falando um monte de coisa me iludindo. Sabe? Olha, ela me iludia muito, gente, vocês não têm noção. Ela super me iludia, ela me dava esperança. E eu ficava lá, apaixonado por ela, chorando. Eu faltei a escola atrás dela, não saí do colégio. E ela nem falava comigo direito. E aí acabou que aconteceu outra história, que aconteceu com a amiga dela. Aí eu comecei a namorar uma menina. Tá, tipo, a gente deve ter namorado assim por 2 semanas. A gente era muito criança, devia ter uns 11 anos de idade. E me falaram que essa guria tinha namorado comigo só pra perder o bebê. Porque essa era a intenção dela. Aí, eu assistia muita série de televisão, peguei e mandei uma mensagem pra ela. Era um pé na bunda que tu queria? Então agora é isso que tu vai ter, não sei o quê. Ai, gente, eu fui muito escroto, vocês já estavam lendo essas mensagens. Eu fui muito escroto, muito mais escroto. E eu, como não sou bobo nem nada, chamei a Bruna e disse pra ela que eu tinha terminado com a guria, porque eu era apaixonado por ela e não conseguia namorar com outra pessoa sendo apaixonado por ela. Então, a Bruna parou de me dar moral, a Bruna parou de falar comigo, a Bruna, tipo, esqueceu da minha existência. E pra eu continuar a amizade com aquele meu amigo, eu comecei a falar com a melhor amiga da Bruna. Aí sim, tem uma longa história. História a qual se reflete na minha vida até hoje, gente, até hoje. Pra bom entendedor, meia palavra basta, quem me conhece já sabe de que eu tô falando. Mas enfim, né? Comecei a gostar dessa guria e fiquei gostando dela, assim, por uns 3 anos. E tipo, gente, eu gostava muito dela como amiga.
dessa guria. Só que eu achava que eu era apaixonado por ela. Eu, na minha cabeça, eu era louco e inteiramente apaixonado por ela. E como eu fui perder o meu bebê somente com 17 anos, que é uma história que eu venho contar aqui outro dia, eu não ficava com ninguém, tava super confortável em ser apaixonado por uma pessoa que nunca me deu bola. Virei, digamos, melhor amigo da melhor amiga da Bruna. E a Bruna, assim, desapareceu da minha vida por completo. Um belo dia, estava eu na sorveteria comprando um sorvete, entra a Bruna pra comprar um sorvete. Sabe o que que eu fiz? Eu, com toda aquela ideia, né, de macho alto, coitado de mim. Peguei, paguei o sorvete dela e disse, não é presente. E ela, por que tu tá me dando um presente? E eu falei assim pra ela, ai, por todos os momentos que a gente já viveu. Eu tinha 13 anos, e 13 anos naquela época é tipo, muito infantil mesmo. Ok, até dei uns rolês com a Bruna, depois disso, porque ela ainda era amiga da minha melhor amiga. Eram duas melhores amigas, a Bruna e a melhor amiga dela. Aí, essa aqui não me deu moral, eu vim pra essa aqui. Só que essa aqui também não me deu moral. E eu virei melhor amigo dessa aqui. E essa aqui ainda era amiga dela, então a gente dava uns rolês assim, meio... Um belo dia, a Bruna namorava nessa época. Ela namorou por bastante tempo. Quando ela terminou, eu fui na casa dela um dia de tarde com uma amiga nossa em comum. E a gente começou a sair. E a gente começou a andar junto. E descobrimos que éramos muito bons. É uma dupla imbatível, tipo, de verdade. A gente se une de uma forma, vira um Pokémon, um Megazord. Vocês entenderam o que eu quis dizer? Aí eu fico um pouco de vergonha falando disso. E tipo, não era uma paixãozinha naquela época, quando eu era pequeno, lá no início que eu conheci ela. Gente, eu chorava escutando, eu mandava mensagem pra ela, porque eu não tinha crédito. Aí eu tava, tipo, andando na esteira da casa da minha avó, e eu falava que tô andando de esteira pra ficar gostoso pra ti. Aí depois eu mandava outra mensagem dizendo assim, se você for querer ficar comigo, mande um SMS a cobrar. Se você não for querer, mande dois SMS a cobrar. Porque, tipo, como a gente era muito pequeno e a gente não tinha crédito, a gente mandava mensagem a cobrar. Aí se chegasse duas notificações de mensagem a cobrar, significava não. A nossa amizade é uma coisa, tipo, muito antiga mesmo. A gente tem muita história. Pretendo vir aqui muitas vezes ainda contar essas histórias pra vocês. Eu não me estendi muito nesse vídeo porque eu vou ir pra casa dela mês que vem e eu quero gravar um vídeo com ela reagindo às mensagens do nosso Messenger. Só que eu nunca contei essa história completa aqui na internet porque... Sempre que a Bruna conhece algum cara, o cara morre de ciúme de mim e acha que eu vou ser apaixonado pela Bruna por causa dessa história. Só que, tipo, se não tá estampado na minha cara, pra bom entendedor, meia palavra basta. Esse vídeo foi bem curto, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreve. Se não gostou, dá dislike mesmo. Ai, eu já sou flopado de qualquer jeito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo. Eu vou ser mais frequente aqui e tchau, tchau.